começando a capturar. Capturando. Black Ops, me dê cobertura. Objetivo. Estamos pegando o objetivo. Aliado, aliado. Alvo eliminado. Mandando fragmentação. Jogando fragmentação. Cobre. Tô pegando o objetivo. Se protejam. Tamo pegando o objetivo. Thank you.
Granada de concussão lançada. Mexer comigo? Peguem o objetivo. Mandando confusão. Acabei com o movimento deles. Lançando concussora. Inimigo 12 horas. Mandando fragmentação.